Vamos lá, turminha. Bora para mais um treininho gostoso aí, para forçar uma boa alimentação do seu cão. A gente está com um target e duas vasilhas de comida. Eu tô com ração na mão, tá? Ó, tô treinando com ração. Ai. Tá? Valorizar bastante a ração. Ele tá com fome, é a hora dele comer. Tá? Então, tá no target. Eu vou pegar um grãozinho de ração e vou pôr na vasilha. Come. Comando, come. Ele tem que voltar pro target. Eu ponho na outra vasilha. Ele parou no target, ele também ganha. Come. Duque. Duque. Muito bem. Ele escapou. Não tem problema. A gente traz ele de volta, só que quando ele voltar, a gente não paga. Duque. Target. Voltou pro target. Ok. Ok. Do que? Target? Ok. Agora eu vou fazer um pouquinho mais difícil. Vou tentar controlar ele e vou pôr os grãos na vasilha com o barulho do metal. Ó, ele já quer pegar. Trago ele de volta. Ganho a atenção dele. Ó, ele quer ir de novo. Tá vazia a vasilha ainda. Trago com uma mão. Muito bem. Muito bem. Fazendo um bom controle de estímulo. Come. Ok. Muito bem. Isso pode ir a refeição dele inteira nesse jeito. Vocês vão ver como isso vai cansar o seu cão. Isso vai manter ele equilibrado. Ele vai começar a controlar os estímulos de querer pegar tudo que está na mesa, de todo qualquer tipo de comida que esteja pelo chão. Você aumenta muito o controle de estímulos do seu cão. Isso mantém muito equilibrado e dura muito isso. Ok? Bons treinos, pessoal.